Aquela pessoa que já tem na mente planejado que quer comprar fiado no seu ponto comercial, ela faz assim: ela vai o primeiro dia, compra, vai o segundo dia, compra normalmente. Na terceira vez ela já pergunta se você pode confiar alguma coisa. Quando você fala que não vende fiado, ela desaparece. Aí você identifica que a pessoa foi só no seu ponto comercial para tentar comprar fiado.